Se você está pensando em experiência, se você está pensando em branding, em construção de marca, você precisa ter uma padronização. Pensa comigo, da mesma forma que a decoração, que o visual, o estilo da loja. Não faz sentido você ter a mesma cor, o mesmo visual, a mesma iluminação e deixar a música diferente. Pensa num tipo de som que te irrita, né? Uma martelada, um barulho de uma construção da sua casa, te irrita ao máximo. E uma música agradável, uma música que você gosta, o quanto isso te acalma, né? O quanto que o sentido auditivo influencia no nosso comportamento, no nosso estado de espírito e como nós estamos. Então pensar na marca, pensar naquele momento da experiência de compra, pensar no que o cara está sentindo naquele momento, na hora de definir o que toca ou o que não toca, é imprescindível. Isso traz inúmeros resultados positivos. Uma das coisas é conectar e criar fidelidade com o cliente, porque ele percebe de maneira, às vezes até inconsciente, que aquele lugar foi feito para ele, ele se sente bem lá e às vezes nem sabe explicar o porquê. Não é só o visual, é a música junto. Proporcionar um ambiente comercial que seja confortável é fazer com que o consumidor ele permaneça mais tempo. Inevitavelmente ele vai permanecer mais tempo num ambiente que ele se sinta à vontade. Existem vários estudos que comprovam a influência da música no comportamento de consumo e na permanência do consumidor dentro do ponto de venda e, consequentemente, no aumento das vendas. Então, eu acho que tudo está muito relacionado. Então, era comum, às vezes, a gente chegar numa loja e ter um estilo musical tocando que não tinha nada a ver com a marca, porque a gente acabava usando uma plataforma muito aberta. A gente encontrou a Listenex no momento que a gente estava buscando novos parceiros no mercado de music branding. Eu acho que a gente teve um trabalho muito bacana da equipe da Listenex em ajudar a gente a argumentar isso, né? Com as apresentações, o conceito desenvolvido em cima da nossa identidade. Então, acho que foi super positivo nesse sentido. A Levis é uma marca internacional que já tem essa preocupação com a experiência no mundo inteiro. Então a gente ajuda eles nesses dois pontos. Ter a identidade sonora adequada e dar certeza de que essa identidade sonora está replicada da maneira correta em todas as unidades do Brasil. Nós não somos profissionais de music branding, então ter uma empresa que tenha esse know-how, que consiga desenvolver isso com qualidade, trazendo novos artistas, trazendo novas músicas, é super importante. A gente vai definir a persona, a gente vai definir quais são os atributos que a gente quer passar para o cliente durante a experiência de compra. No final das contas, a gente não é uma playlist, é uma trilha sonora que é instalada dentro das lojas e isso é mantido e atualizado e refrescado constantemente, tanto com músicas novas mantendo a mesma estratégia ou com mudanças de posicionamento da marca ou campanhas especiais. A gente tem uma área do cliente onde o cliente consegue monitorar tudo isso e ter o controle da estratégia e a gente tem o nosso aplicativo que é instalado nos computadores das lojas e reproduz a estratégia com total segurança, sem dor de cabeça e sem trabalho para a equipe de marketing. Tudo isso é possibilitado porque a gente tem um time muito engajado com o cliente e uma tecnologia muito simples, muito fácil de implementar e de usar. A gente também poder ter acesso à informação se a loja está funcionando ou não através do portal é incrível, assim, porque a gente fica realmente despreocupado. Além do que, a gente tem um suporte maravilhoso. Assim, eu preciso dizer que o suporte atende a gente super rápido, resolve o problema das lojas. Ou seja, para mim é um braço. Assim, a gente trabalha de maneira tranquila porque a gente sabe que tem um parceiro na ponta que atende as nossas necessidades. E isso é sincero. Tô falando de coração. A gente quer abraçar porque não demora, atende, a loja liga, a gente não precisa ficar fazendo a ponte, então é super bacana. A Listenex hoje resolve meu problema de music branding.